Fala meus consagrados, estamos aqui com mais um vídeo de Doki Doki de música, o Takizatomes. É o segundo vídeo de Doki Doki hoje. E bora! Espero que vocês tenham gostado lá do react do anime Violet Evergarden. Eu ainda tenho que aprender a falar direitinho o nome. Violet Evergarden. Ah, acho que agora foi. Tá. Mas bora continuar aqui, tá? Tá. É eu. Então é oficial. Sim, acho que sim. Ai, obrigado, Corvo. Cara, tu me ajudou bastante em Alchemy Story. Cara, obrigado, sério. Muito obrigado por me ter colocado na Bond. Sério, obrigado demais, sério. Te devo uma, cara, valeu mesmo. É nóis isso. Tá, bora continuar aqui. Eu te amo tanto, Cassi. Bora, é. 2 graus. Tá, puxa a Natsuki para perto. Puxa a Natsuki para perto de mim, apertando ela com força. Ela se afasta um pouco e me encara. E eu ergo o queixo dela e a beijo. Ih! É um casalzinho bonitinho, cara. É um casalzinho bonitinho, não posso negar. Não posso negar. Mas beleza, tá. Natsuki novamente afunda o rosto em meu peito e me aperta o mais forte que consegue. Não quero que isso acabe nunca. Então, a gente também não quer. Mas todo jogo tem seu final. Então, não faço a menor ideia qual é o final de Hit Music. Mas bora. Tá, nós dois ficamos abraçados pelo que pareceu uma eternidade. Mas que provavelmente só durou alguns minutos. Uma eternidade que durou alguns minutos. Legal. Justo quando estávamos nos afastando, a campainha tocou. Vai atender? Eu aceno. Quem será? Vou chutar. Sayori. Natsuki volta para o banheiro e eu vou para o andar de baixo. Será que eu acertei, cara, que é a Sayori? Eu não estava esperando visitas hoje. Olhando pelo olho mágico, aquele... errei, é a Mônica. É, olho mágico é aqueles negocinhos na porta que a gente consegue ter a visão do outro lado. É, a maioria das casas de apartamento tem isso. Não sei se a casa de vocês tem. A minha não tem. Obviamente, só tem mais janelinha, mas ok. É a Mônica esperando pacientemente por uma resposta. Como ela sabe onde eu moro. Então, cara, ela é a hack do jogo. Ela fica de cheat. Eu abro a porta e vou para o lado de fora. Ai, meu Deus, o que é que ela quer? E aí, Satanás, a pessoa da demônica do caramba. Beleza? Oi, Fucas. Ah, ei, você não deveria estar na escola? Você também não? Então, o que você quer? Vai embora daqui, Satanás, caramba. Me desculpar pelos últimos dias. Olha, ela está finalmente pedindo desculpas. Eu fui, bom, não muito legal com todos. Muito legal, cara, tu foi, Satanás, pessoa. Tu colocou o clima tenso pra todo mundo, só Satanás do caramba. Mas você se perdoa? Não sei. Passei por muita coisa nessa última semana e... Desculpas não conserta as coisas. Eu sei. Ela só precisa te dizer algo. Eu sei que isso não... Hã? Meu Deus, eu não tô conseguindo respirar direito. Por causa que eu gasto muito meu ar lendo essas coisas, falando demais. Meu Deus, morrer. Sei que isso não justifica minhas ações. O que é? E eu falei para meus pais sobre o festival. Eles me disseram que estavam desapontados comigo. Ela tem paz? O Satanás tem pai. Olha que legal. Eles acham que eu não tenho controle sobre meu clube. Claro que não tem, né, cara? Tu nem controle nem pela tua mente. O fato de eu não conseguir falar com que quatro pessoas aparecem em um dia especial como aquele. Fucas, eles só esperam o melhor de mim. É um motivo para eu estar sempre tentar ser tão perfeito o tempo todo. Pais assim são chatos pra caramba, que só depende do filho que ele seja mais perfeito. Que eles querem que o filho seja mais perfeito do mundo, que está mimimi, por isso que existe várias gente mimada. Ai, que é um saco. Ainda bem que meus pais não são assim, ainda bem. É por isso que eu fui tão dura essa semana. Eu só estava tentando controlar coisas que eu não deveria. Mônica, e quanto a Sayori, você viu o poema dela? Eu abaixo um pouco minha voz.
Você sabia que era um bilhete. Para constar, Cássio, eu não sabia. Eu fiquei preocupado, é óbvio que. Mas não interpretei. Interpretei dessa forma. Ela acabou confessando tudo pra mim por mensagem na quarta-feira. Mas ainda assim. Está tudo bem se você não aceitar minhas desculpas, Cássio. Eu entendo. Eu fui insensível. Disse coisas que das quais acho que nunca poderia voltar atrás. Eu sei disso, mas não posso dizer que te perdoo pelo que você disse e fez para todos nós. Especialmente o que você fez para Yuri. Eu sei, mas vendo pelo esse lado, eu estou disposto a te dar uma segunda chance. Isso é tudo que eu preciso. A porta da minha casa se abre. Ah, estava... Eita. Vai rolar uma fight? O que está fazendo aqui? Fukasa, por que ela está aqui? Não disse que ela está aqui para se desculpar. Espera, o que você está fazendo aqui, Natsuki? Isso não importa. Ah, só pode ser brincadeira. É, cara, só pode ser brincadeira isso, cara, pelo amor de Deus. Podia rolar um fight? Que nenhum no mod aí, eu não esqueci, eu acho que é MC Revenge, que a Natsuki dá um golpe no pescoço da Mônica e a Mônica black no chão. Isso é legal. Brincadeira. Brincadeira essa parte. De todas as pessoas para descobrir. Algo está acontecendo entre vocês dois, não é? Preciso mudar de assunto. Mônica, aceitamos suas desculpas. E aí, fala por você. Tivemos mais tarde no clube, tudo bem? Eu lentamente fecho a porta, mas a Mônica me impede. Meu Deus do céu. Ainda não. Você não respondeu minha pergunta, Fukasa. Meu cérebro fica em branco. Em branco, por favor, sai daqui. Pelo amor de Deus, sai. Sai daqui, por favor, eu tô te pedindo. Eu estou entrando em pânico por dentro. Não quero que ela saiba sobre a notícia aqui, por medo de ela intervir. Mas também não quero que a notícia se ofenda caso minta. Ah, não. Eu vou... Provavelmente uma escolha nesse jogo. Cara, eu não sei. Mentira, fala a verdade. Cara, vou falar a verdade. Bem, mas isso aqui eu estou namorando. Não se preocupe, vamos manter isso fora do clube. Eu prometo. Eu espero que sim. Não consigo encarar os olhos do Mônica, meu Deus. Mas eu consigo encarar por causa que eu sou bravo, cara. Eu sou bicho bravo, tá ligado? Aqui, tipo que. Que nem bicho bravo. Sou bravo que nem um bicho bravo. Tô animado, eu consigo encarar esse demônio. Eu consigo te encarar. Eu sei que depois eu tenho um pesadelo do caramba, mas ok. Essa situação é tão constrangedora. Ficasse, seu rosto tá tão vermelho. Então ele é seu, isso aqui. Vocês dois são tão fofos juntos. E depois ela mete um hack no computador e já era pra mais. Eu... Não! Sou... Fofa! Bem, o Fukasa provavelmente não pensa assim. Caramba, isso aqui é fofa. Ela é fofa assim. Vou ficando por aqui. Falou, seus lindos, maravilhosos, gostosos. Caraca, cara. Esse mod é muito legal. Cara, eu gostei bastante desse mod. É muito legal, sério.